Fala galera, eu sou o Roberto, está no canal do Misturino e Charuteiro. Hoje nós vamos degustar Avo Fogata. Roda a vinheta. Então pessoal, hoje a gente vai degustar esse maravilhoso charuto Avo Fogata. Ele é da linha Syncro Nicarágua, um charuto Toro, 54 de ringue por 6 polegadas, charuto com uma capa equatoriana, capote dele é da República Dominicana e o miolo dele tem Nicarágua, Dominicana e Peru. Charuto com cores bem intensas, bem bonito mesmo. Esse Fogata, em espanhol significa fogueira, então espero que seja um charuto aqui com notas bem diferentes. Já ouvi falar muito bem desse charuto e agora vamos degustar. Fiz um corte nele aqui, vamos agora dar um tiro. Catafrio dele, o fluxo tá bom, tabaco, uma leve citricidade, um amadeirado, bastante tabaco mesmo, assim, tabacão. Vou tocar fogo nessa belezura. O fluxo dele tá perfeito, muito bom. Primeiro tiro inicial dele tem realmente uma citricidade, lembra um leve tostado, parece um café. Bem gostoso, mas tem uma citricidade aqui, muito gostoso. Vamos ver como é que ele evolui. A citricidade e o amadeirado desse charuto realmente são os pontos altos deste belo charuto aqui. Realmente o madeirado contrasta também com a questão da citricidade. É muito interessante a degustação desse charuto, muito mesmo. Tem um charuto realmente que tem uma capa Equador, muito bonita, não chega a ser extremamente oleosa, mas é uma capa muito bonita mesmo, muito bonita. E a composição de miolo dele tem liso e ligeiro, então a gente pode esperar um charuto aí médio forte, bem interessante, bem gostoso, o fluxo está perfeito. Uma curiosidade que eu vi desse charuto também é que alguns colegas falam que ele tem um capote mexicano, né? E nas pesquisas que eu fiz, eles falam de um capote dominicano. Até pesquisei na página da própria Davidoff e eles colocam realmente como dominicano, mas eu já vi vários colegas falando que tem um capote mexicano, então fica essa dúvida, mas pelo que eu encontrei na página da Davidoff realmente parecia ser dominicano. Charuto muito interessante, olha, uma citricidade permanente, a gente vai degustando o tabaco e realmente esse contraste do amadeirado com essa citricidade é muito gostoso. Geralmente a gente pega alguns charutos e tem uma citricidade, mas não é uma citricidade permanente. No caso deste charuto, realmente desde o começo, essa citricidade se faz presente nesse contraste com o amadeirado. Olha, tá me surpreendendo, um charuto muito gostoso. Pessoal, esse charuto feito na República Dominicana, olha que charuto. Para finalizar esse vídeo, eu fumei até o toco do charuto. Vou ser sincero, me empolguei com a fumada, até esqueci de gravar uma tirada aqui no meio entre o segundo e terceiro terço, mas realmente que charuto saboroso, olha, muito bom. Fazia tempo que eu não pegava um charuto que ao longo dele tinha uma citricidade recorrente, o amadeirado presente, leve doçor e principalmente uma pimentinha bem delicada, mas muito sutil, não é aquela pimenta pancada, não, uma pimenta bem delicada, bem sutil, em pontuais momentos da degustação. Não é aquela pimenta que marca, realmente, se a gente pudesse fazer um geral, a citricidade marcou todo o charuto, ao invés do apimentado, como vem na maioria de alguns charutos nicaragüenses. Esse Avo Syncro Nicarágua Fogata, que charuto maravilhoso. Olha, recomendo fortemente. Quem gosta desse contraste de amadeirado com pimenta, não vai achar nada parecido e tão gostoso quanto esse charuto. Olha, tá de parabéns
Que charuto maravilhoso, lançado acho que em 2016, um maravilhoso charuto. Esse aqui tem estrelinha aqui no canal. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se inscreve, compartilha, deixa seu like. E não esqueçam, nós não fumamos charutos, nós fumamos cultura. Muito obrigado.